Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos do mini índice, do mini dólar. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e assista aí os vídeos para você aprender um pouco mais aí como faz para ganhar dinheiro na bolsa de valores e entender um pouco mais aí sobre o mercado, tá? Não uso indicadores, não gosto de indicadores, não recomendo para ninguém usar indicadores, tá? Acho desnecessário. O mercado fica muito mais fácil você entender como ele funciona primeiro, entender a formação desse mercado para você começar a reagir aos movimentos e assim você tirar dinheiro. Antes de você continuar, e eu falo para acreditar só se você tem resultados, eu mostro todos os dias no Rotina do Trader resultado. Isso aqui foi o resultado do índice hoje. Na conta pequena que eu tenho aqui, que eu mostro para vocês no YouTube, tá? Essa aqui é a conta pequena minha do YouTube, que eu mostro tudo para vocês certinho. Eu acho o seguinte, para mim ter fa falar para vocês que vale a pena, que não vale a pena, é porque a gente faz todos os dias, tá? A gente faz, mostra que faz, e acho que eu sou o único que faço isso todo dia, tá? Não acompanho ninguém, não vejo nada de ninguém, também não me interessa outras pessoas. Então eu falo isso na humildade porque eu não tenho tempo, tá, pessoal? Eu vejo muita gente vindo falar um monte de coisa pra mim. E pra mim eu acho assim, se você quiser perder tempo, o tempo é dinheiro. Eu falo todo dia pra todo mundo. Tempo é dinheiro, corre atrás do seu tempo. O dinheiro, depois que você começar a ganhar, você começa a fazer todo dia dinheiro, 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 você vai acumulando, beleza. O tempo você está demorando, perdendo, ganhando. Esse tempo não volta mais. Toda vez, o tempo que você desperdiçou sem estudar, o tempo que você desperdiçou enrolando, perdendo, gastando tempo, você vai enrolar, você enrola todo mundo. Tem gente que vive enrolando os outros o tempo todo. Ah, eu vou fazer, ah, eu vou. Você acha que é assim que faz negócio? Vou explicar uma coisa para vocês. Você acha que eu vou chegar lá num negócio, vou fazer um negócio, chego nos caras, ah, eu vou ver, talvez, eu vou, pago dar tapinha nas costas. Não, meu amigo, é dinheiro, pá, é tanto, vai fazer por tanto, pá, pum, dinheiro, execução. É só assim que você fica rico. E aqui na bolsa é a mesma coisa. É dinheiro, cara. Então você tem que ter cabeça do cara que vai executar, que vai fazer boas negociações. Não pode tratar como brincadeira. Ou você acha que esses resultados que eu acabei de mostrar aqui para vocês aqui é brincadeira? Você tem resultados assim na brincadeira? Isso aqui, vendedorzinho de curso, faz isso aqui no mês. Se terminar positivo, tá? Se esses caras terminar positivo, eis a questão. Então a gente fala, troca ideia com vocês. É uma forma de vocês não passarem porque eu passei no começo. Eu passei por todos esses negócios que vocês estão passando aí. Dificuldade e tal, nego enrolando. Só que vocês não perderam o tempo que eu perdi com o pessoal me enrolando, tá? Com o meu dinheiro e tudo mais. Então a gente fala, uma forma de alertar, de estudar. Não adianta fazer de qualquer jeito, tá? Então, cara, começa a se ligar aí para começar a ter resultado. Você tem que melhorar um pouco as coisas e a forma de agir, de pensar, tá? Aqui hoje, outra coisa, quem entrar na EAD é www.shaketradersoficial.com.br, www.shaketraderpro.com.br. Quem entrar lá no Instagram, arroba shaketraderpro, vai lá, pega lá, vê lá o que o pessoal fala, troca ideia lá, tá? Não perde tempo conversando com os outros, foca em você, tá? Que você vai ter resultado. Aqui hoje, rompimento, mercado já abriu, a gente já pegou o rompimento aqui, ó, já pegou a venda, tá? Já fez um tradaço aqui. Mais um tradaço aqui. Teve opção de compra. Eu falei, ó, falei dessa compra, mas eu não. Eu preferi esperar e dar venda novamente pro pessoal, já que a gente está na tendência. Eu espero ele voltar. E a gente faz mais uma vez uma venda parcial e vem buscar alvo. Queria buscar um alvo aqui mais abaixo. Aí o mercado lateralizou. Bateu o alvo aqui, voltou para trás, stop. Passou do 420, stop. Tá? A gente faz o parcial, passou do 420 stop. Por quê? Porque aqui sempre era a chance do mercado tentar a reversão, que é onde ele encontra uma inversão de polos aqui, ele fica testando a resistência forte. Tá? Sempre na defesa, né?
Aqui sempre encontrava uma defesa grande. Por quê? Porque aqui era o ponto de reversão, tá? Então, hoje, depois desse movimento grande nosso, o mercado ficou de lado, não ficou, não definiu. Dá para fazer bastante dinheiro nessa queda, dá para fazer bastante dinheiro nessa compra aqui, tá? Essa compra aqui estava bem legal, bem definida. Dá para fazer parcial aqui, deixar rolar, vender aqui, dá para fazer legal, tá? Inclusive é só esperar um pouco o mercado formar, que principalmente galera de presencial consegue fazer uma venda aqui, inclusive à tarde, tá? Depois das 3 meses você pega essa venda aqui facinho, tá? E pode confiar. Faz, deixa o stop e confia, tá? E não olha para trás, deixa o negócio dar dinheiro, tá? Às vezes é isso aí que às vezes falta para as pessoas. Tomar atitude e aceitar o risco, mesmo que seja tarde, tá? E para amanhã, o que que a gente tem? Amanhã a gente tem esse mercado consolidado, ainda tem uma possibilidade de dele buscar ainda baixa. Então, acima desse ponto aqui, ó, a gente tem o preço trabalhando, buscando esse fundo, tá? Ele pode trabalhar aqui, ó, às vezes ele trabalha aqui e volta mais um pouco buscar essa região, tá? E fica trabalhando aqui, tá? Meio que numa tendência de baixa ainda, tá? Pode fazer isso aqui e ainda continuar abaixo aqui buscando essa região aqui. Ele pode fazer isso aí, inclusive cair mais forte, tá? Inclusive cair mais forte. Ou a partir desse ponto, se ele testar esse ponto, se ele voltar aqui, a gente pode ter o preço trabalhando aqui, fazendo uma volta aqui nessa região novamente, tá? Fazendo uma volta nessa região aqui novamente. Então a gente tem essa possibilidade, tá? Dele poder voltar aqui nesse topo novamente aqui, tá? Então esse é mais ou menos isso aí que a gente vai ter, tá? Aqui um congestionamento grande, tá? Só que se ele passar aqui, a gente continua firme com ele, tá? Passou essa região aqui, ó, a gente ainda continua firme com ele para baixo, se ele continuar caindo. Então é isso aí e vamos tentar aproveitar o máximo aí, pelo menos fazer nossos tradezinhos de sempre e fazer nosso dinheiro todos os dias, tá, pessoal? Galera, parabéns a galera que hoje teve galera que fez a primeira vez que fez R$ 2.000, galera, a primeira vez que fez R$ 1.000. Eu sei a emoção que é. Vocês estão entrando novos aí no EAD. A emoção que é você fazer o primeiro dinheiro legal assim no dia. Então vai ter mais dias assim, vai ter os dias ruins também. Tá? Então a gente aprende com os dias bons, com os dias ruins. Aprende a tomar um stopinho e depois entrar confiante para fazer nosso dinheiro. Tá? Aprende a definir tudo isso aí antes de operar. Isso aí que vai dar o resultado pra gente, tá? Fazer e parar. Fazer, garantir nossa grana e sair fora. O dólar, vamos dar uma olhada no dólar. O dólar, maravilha, né, pessoal? O dólar é aquele abril e a gente queria pegar ele aqui, ó. Cadê ele aqui? Pera aí. Ó, o dólar abriu aqui. É, a gente tinha no estudo que eu passei ontem, tinha a possibilidade dele, se ele abrir se testando para baixo, ele testar aqui e voltar a buscar esse ponto, tal, e a partir desse ponto a gente ia vir buscar este topo aqui. Na verdade, o que ele fez foi já abrir rompido, tá? Já abrir rompido, tá? E aí, a partir desse ponto a gente tinha compras, né? Compras, tá? Parcial, voltou lá no fundo de novo, deu compras novamente, tá? Aí a gente veio buscar um parcial aqui e aqui o rompimento, tá? Como a gente tinha esse ponto forte, faz a parcial e deixa para dar o rompimento. Deu o rompimento, a gente vem buscar esse ponto. Quando ele não consegue chegar, a gente stopa a operação aqui na volta, tá? Entra vendido aqui, pode entrar vendido fazendo um parcial para buscar essa região. Faz um parcial aqui, vem buscar essa região, tá? E não ultrapassando essa região para buscar este ponto ou parcial, a gente vai novamente a partir deste ponto aqui buscar a compra que ele foi lá e deu alvo. Falei ontem desses pontos, são pontos importantes, tá? São pontos importantes que a gente consegue trabalhar e ganhar dinheiro. Então, mais uma vez, a gente ainda está preso a estes três pontos aqui, tá? Dentro dessa consolidação. E amanhã a gente vai fazer o seguinte, pessoal, no dólar. No dólar aqui, vamos esperar aqui trabalhar, ele trabalhar nessa região aqui, ó. Ele vem trabalhar nessa região aqui, tá? Pode trabalhar aqui. A hora que ele passar aqui, ó, a gente já pega aqui uma possível vendinha ou aqui, stopzinho barato, tá? Para trabalhar aqui nessa região. Por que stopzinho barato? Porque aqui ele pode fazer o seguinte, ó. Aqui ele pode trabalhar aqui, tá? Voltar aqui e ficar consolidado nessa região aqui, ó.
há um bom tempo consolidar nessa região e voltar nesse ponto, tá? Se não, porque por isso que a gente tem, pode até pegar a venda desde que aceite stop, tá? E aí quando ele romper, se ele for de novo, se ele romper esse ponto de novo, ele tem a parcial, pode cair de novo, ou romper nesse ponto, vai buscar novamente essa região. Se ele romper este fundo e romper os próximos fundos, se ele fizer esses fundos e testar esse ponto aqui que eu deixei aqui, ultrapassando este ponto aqui, a gente vem buscar o 29, tá? Então, mercado bem consolidado, tem essas duas opções e essa opção de consolidação nessa região aqui, ó. Opção de consolidação nessa região. E aqui a gente vai, aqui a gente não tem lado, né? A gente tem que aguardar para fazer uma melhor operação aqui, tá? Dá para ganhar dinheiro, legal. Dá para aceitar uns stopinhos aqui no início para não fazer besteira. Mas a gente vai conduzindo aí para fazer isso aqui da melhor maneira possível para vocês, tá bom? Um excelente final de semana para todo mundo. Bom descanso, bons estudos. Galera que está entrando no Rota da Consistência do treinamento, estudem esses vídeos no momento. Eu vou depois abrir mais módulos. E a semana que vem já é. Quem não entrou ainda, não, já vou reajustar tudo ele aí, o Rota, tá? Para quem quiser, já avisa a atendente ali para reservar alguma coisa e tal, se você tem um plano de fazer, tá? Mas também não vai ser para muito mais para frente, não, tá? Fala lá, reserva e tudo mais, que a gente vai já reajustar o negócio aí para ficar normal a coisa, tá bom? Sucesso para vocês. Excelente final de semana. Vamos para cima, vamos estudar. E todo dia, um dia melhor que o outro. Esse é o jeito de fazer a coisa. Não fica se desanimando porque você não sabe operar, porque na verdade é essa a questão. Se ainda não aprendeu a operar, você não vai ter resultado. Aprende primeiro, não fica me enchendo a cabeça de porcaria, que o resultado nunca vem. Um abraço, pessoal. Valeu.